Cada um pede uma música aí pra repor, pra animar as fotos. Beleza. Escolhe aí. Mano, eu vou mandar um... Kendrick Lamar. Opa! Pode botar aí... Swing Pulse. Swing Pulse, Kendrick Lamar. Tá. Eu vou de Kendrick. Boa demais. A gente escolhe? É só pra estar tocando quando vocês estão tirando as fotos. Ah, então bota aí Apaixonada. Pera aí. Não, MC PH? Cara. Isso. Não, é? Tenho que me decidir. Beleza. Vambora, Apaixonada. Apaixonada, FK10. Apaixonada. Começou. Qual é a pose? Vamos lá, essa foto não. Essa é, apaga aí, é minha pose essa aí, sai fora. Não, não usa essa foto. Calma, Marvin. Ele tá copiando. Mano, eu usei essa foto lá no Mag. Ele olhou e falou: não, eu queria fazer igual. Não, não. Eu sou curtizeiro, por isso que ele começou a fazer as fotos. É, que copiar, mano. Pô, bota minha foto na parede. Vai aqui, vai lembrar da BKS, viado. Faz não, muda a pose, vai zicar nós, mano. Vai zicar nós, mano. Aquela VKS véia lá, mano. Pepa VLR. Zé Lua. Tá na gravação? Não. Não. Vai. Pode botar, viu? Ouviu aí, né, ô Pepa? Tá vendo, né? Essa pose de desvalor aí, sabe? O nariz fica muito destacado. O nariz fica muito grande. Mano, é que a luz tá fazendo sombra, né, mano? É, abraça! Pera aí, boa! Zero! Mano, pera. Caralho, mano! Faz cinco, pô! Pede pra... É! Se for, é tipo assim. É! É aqui, ó, não é? É assim, ó. É, vai lá! Solta os braços, cara. Vamos pra trás, mano. Na picadinha do arco. Lá do carinha de bravo que você fez aquele dia lá. Vai, tá tudo. Vai, olha o tamanho do dedo, tá? Zero, de dedo grande. Olha o tamanho desse dedo, mano. Esse dedo aí é pra cavucar. Toca de tatu, velho. Os caras se trollam muito, mano. Não tem como. Eu tento ainda dar um climinha mais adulto pra parada, mas caralho, esse time, mano, não tem como, viu, mano. Tá favorecendo, mano, as entradas. Uau, vai. Mano, cara de marrento, velho. Ah, ô, Deca, você é tua. Tem tatuagem aí, mano. É, tem tatuagem recente. Você quer ser eu? Coloca minha foto nessa parede. Lá vai. Eu vou aqui, ó. Ah, não, eu vou salvar você. Mas eu você sabe jogar sem mim, cara? É, peitinho. Esse aí, bota o peitinho pra dentro. Pra fora. O projeto Gamer Fish tá rendendo. Tá rendendo. Só pra dar um... né? Só pelo meme, tá? Eu nem sei se esse time vai ter tanto coach de terno, viu? Todo anão. Esse time aqui vai ser mais irreverente a parada. Mais soltinha. A experiência que eu tô ganhando nos últimos tempos em questão de IGL, ela tem me ajudado bastante. Tô tendo muito apoio de muitos jogadores importantes. Vamos aí, só a última. Vai lá, segura. Um, dois, foi. Mano, o Brown não tinha combinado, mas ele fez uma vida lá depois. Muito pop! Vai lá. Tomando cu, tem mais? Foi? Já era. E aí, Play? Foi boa a resenha hoje? Foi suave. Ah, mano, foi aquele dia interessante, né? Os Max sempre por ter entrosar bastante, as fotinhas ficam se zoando, mas no fundo é tudo com carinho. E, sei lá, mano, acho que é a zoeira do dia mesmo, pra dar aquela recarregada de energia em grupo. E amanhã começa o trampo. Vambora. O que você acha? Eu também iria de Breeze. De Veto? Não, é 100%. Vou pulando. Veto a Breeze. E aí agora é deixar na mão deles. Eu acho que eles vão querer votos. Abençoa, papai. Só que existe aquela questão da... Três mapinhas de sucuri? Eu não sabia. Três mapinhas de sucuri? Vamos bem, guys.
Qual era o teu plano nos Jets? Bom, o plano nos Jets era o seguinte. A primeira coisa que para esse primeiro confronto, eu idealizei um contrato invisível com os caras de que a gente queria um jogo padrão, um jogo honesto. E eu acho que eles também pensaram nisso. Né? Do tipo, a gente quer uma fraqueza deles, eles querem uma fraqueza nossa. Aí eu pensei nesse contrato invisível, que até brinquei com a moçada aqui. Aí basicamente a gente tava tentando botar em prática esse veto da equipe da Cheat, que era Split, pra ser meio que uma bola curva, né? Os caras não têm essa visão de que a Cheat treinou um pouquinho de Split agora, com a minha chegada, né? E embora, era isso. Era uma ideia inicial pra gente entender nossos problemas já nessa estreia e, se der ruim, né, arrumar pro campeonato. Mas vai ser uma estreia boa. O mundo que a gente realizou encaixou. Três, é isso. Mano, é um jogo como qualquer outro, cara. São 9 jogos que a gente tem que jogar. Não quero saber de Nick, tá? Vou taxar vocês. Não quero saber de Nick, é boneco. Vocês vão rasgar igual. Eu vejo lá na planilha, eu vejo os nossos resultados, nossas VOD, dá orgulho do que a gente trabalhou. Se a gente perceber que tem que trabalhar mais, nós vamos trabalhar mais. Mas pro que a gente fez hoje, nas condições que a gente tinha nesse mês, nós fizemos o nosso máximo, mano. Mano, só agradecer tudo. Acho que todo o trabalho que a gente fez, que a gente tá produzindo já tem meses, né? Vai completar um ano agora. Então, tipo assim, pra mim eu tô bem orgulhoso de tudo que a gente vem construindo. Eu sei que quando eu precisar, alguém vai estar do meu lado. Eu sei que quando, mano, eu tiver pra baixo, alguém vai levantar a voz, vai puxar a responsa. Como do mesmo jeito que quando vocês abaixarem, eu vou estar lá e vou levantar a responsa junto com vocês. Então, mano, cabeça erguida, tá ligado? É o que o Fucudão falou também, que eu concordo 100%, não é Nick, tá ligado? São boneco. Então, mano, botou a mira deles, mano, eles vão cair do mesmo jeito, tá ligado? Vocês viram ontem a entrevista deles, né? Tão doido pra pegar a gente, como a gente também tá louco pra pegar eles. Então, mano, se é o primeiro jogo, mano, vamos pra cima. Vamos arrebentar, dar a vida, mano. E, mano, comemorar como se a gente fosse campeão também, cada jogo após jogo. Um, dois, três, Legacy! Vamos! Restam 30 segundos. Sobe na parte superior, é o espiritão já, hein? Segundos, vai ficando tanto quanto apertado, tava de olho no radar. Tem que ser desse jeito, Swag, pega no fundo da bate, Rafa vai clicar, Swag de novo. Vai, caralho, boa, moleque. Rafa, twist, punk, lá de baixo vai tentando acertar a parte superior, um pouquinho difícil, não tem informação, tentou ligar de novo. Acerta a boa bala em cima do Gobeira, mas no meio tempo tem o SKZ chegando pra cobrar ele. 10 segundos apenas de round, SKZ chegou, é o tempo do plant da Spike, será que dá? Swag de novo, já tira o Ask agora. O Gol vai tentar resolver isso aqui, plant da Spike rolando, 6 segundos apenas, será que vai? Vai pra plantar, mas antes nice, de tudo, já tinha finalizado na bala. Olha só, Rich. A mira aberta, ele vai tentar fazer, não conseguiu clicar, foi visto agora, o Rush rolou, SKZ, já tira o desejinho, Aska de novo, SKZ, DK, um X2. O Draco vem levando a RVN, sobra só o Draco agora contra o Aska, a Spike tá esticando cada vez mais, o Aska vai chegar, tá 45 de vida, puxou a mira e o Draco não cu, deixa caralho. Barato, vai chover e vai molhar tudo. Eles pararam, guys. Nessa garagem, tem gente com vontade. Tá. Tomei flash, tem aqui. Garagem. Pô, se o NJ participar da SAF do Santos, eu vou ficar muito feliz. Mais avançado, esperando. Olha só, foi a luz. Ao mesmo tempo, o Swag já consegue tirar o rato. Nice, caralho! O Rich não perdoa. Leva o Ask em sequência, faz a terceira pra cima do DG. Vai chegar, viu um, viu dois. Nossa! Prolongou demais o spray, foi pra lá, foi pra cá. Nossa, tem plant. Já tem ganhado o round sozinho agora, o Rafa. Tem plant. Acabou não conseguindo acertar. Que leitura, velho. Bela leitura. Deu oportunidade pra Legacy rotacionar pelo portal. Vai ter plant. Exatamente, e agora o Rich ainda farma ali uma ponte de ultimate. Opa, Swag. Opa. Acertou de mandada, sobra nice. Só o DG. Caralho, Swag. Vamos, não deixa Swag. Fácil, leva o DG. Então a gente vai entrar, mano, de ataque, botando nosso ritmo, fazendo o que a gente tem que fazer. A gente sabe o que a gente vai fazer, tá ligado? A gente tem nosso pista, a gente tem, mano, nosso eco, a gente tem tudo, tá ligado? A cabeça é, mano, tá sempre na trade com o parceiro, tá sempre, mano, confiante, tá ligado? Dá pra ir, dá. Tá ligado? É a mesma coisa agora da Bind. Mano, faltou um pouco mais de ideia, faltou mais algumas coisas que a gente, mano, tava sempre fazendo mesmice, mas acontece, tá ligado? Então, mano, é o que a gente aprendeu agora,
tá ligado? Nessa bind pra não se repetir agora nessa Lotus, tá ligado? Fora isso, mano, é bala na cara dos caras e vamos pra cima. Aí enfileirou todo mundo, cara, Rafa, sério, aproveita. Quarta vez que isso acontece, quinta, o governo, velho, sei lá, vez, velho. Só que a SKZ chega rápido pra punir puta o Rafa, o Punk pariu, de novo, tentou brigar, o Swag não deixa, leva aqui o Punk. Espaço total de domínio pra equipe da Legacy, clicaram pra chamar atenção. Pediram tanto assim no plant dessa Spike, porque ó, chamaram no fake do B pra fazer o plant da Spike na região do ponto C. E aí não sabe muito bem, Hero Base, o que vai acontecer, olha só. Ele tem a mira aberta aqui, o plant vai sendo feito agora sim. O Swag na região do ponto C. O cartucho de tinta vai voar um pouquinho longe, não chega tão próximo assim do punch dessa Spike. Porém, confinamento utilizado e aí vai expulsar todo mundo da Hero Base, Nyang. Ótimo confinamento agora, o problema é, tem que matar. Eita. Exatamente. Vai sobrar só o Gobeira e o SKZ. Jogado, o Asuka respondeu de novo o Gobeira. Já consegue tirar o Asuka, cartucho de tinta utilizado. O Gobeira chegou com o foguetão. Finaliza aqui o Punk, ele vai acreditando. Situação de X1, Raze contra Raze. Vai tentar fazer o clique aqui, ok. Abriu de novo, chamou nice, e vem Gobeira, Gobeira, caralho. Vem Gobeira pra levar. Um, dois, três, quatro jogadores. Defusar esse Spike apertado. Deu? Será que dá tempo? No último segundo e oitavo ponto é da Legacy. Vai, cara, vai, não tá muito bola. Abriu aqui, 67 dele. Entrou no meu céu. Morto? Preciso de ajuda, Richie. Você, você. Tá aguentando. Foi a Skype que plantou. Tá em desvantagem numérica a equipe da Rio. Fica de banco, gente. Fica de banco. Dá a costa. Não tem pra coordenar com o tirador do Vegas. Tô no relógio sobre esse plano. Ah, vou esportar. Não comeu. Vou esportar. Tô de perto. Ele falou que é velho. Direita, Eu tiro a minha, vem. Direita, gente. Esquerda, esquerda. Calma, eu preciso de vocês. Olha pra mim, todos. Agora, eu preciso de vocês. Respira. Eu preciso de vocês. Só dois rounds. Só. Calma. Baixa o defaixo, pode ser. Tem que fazer o domingo. Não tem nada. Não chega aqui, DK. Sai. Aberto, aberto, DK. Mais um. É o da C. Junto, velho. Ele pode dar C. Silver está quebrado? Tá. Vamos, caralho! Calma. Bora, esquerda, abre junto! Não comemora antes da hora, não, mano. Mas é raça, caralho. Vamos, corredor. Caralho, vai tomar esse. Ei, galera, porra! Só o começo, Jezão. Caralho, porra. Tá com nós, você bota no cu dos caras. Porra! Receita dois, caralho. Vamos, Codorna, caralho. Porra! É por você também, Codorna. Vambora. Pô, um abraço pro dedão, hein? Sim. Fala, rapaziada. Passou um pouquinho a adrenalina, né, desse fim de jogo. Foi um jogo muito emocionante. Foi um jogo que a gente teve resiliência mental pra trazer de volta ali no terceiro mapa, mas também da derrota do segundo mapa, que foi muito imponente pra eles. Nós tivemos hoje um bom começo, né, naquela split, que era o nosso pique. Eu tentei trazer essa split como uma bola curva, já que o time da Cheat não tinha jogado esse mapa em tantas ocasiões, né, como Cheat.
Agora, como Legacy, eu tentei trazer essa surpresa e acabou dando certo. Muito orgulho dos meninos, da forma que eles trabalharam e se dedicaram nesse mapa. O que mais que eu tenho pra dizer? É a parte tática, né? A parte tática é uma parte que hoje eu consegui sentir um equilíbrio. Porque existe uma balança muito forte aí entre um trabalho do Fluir com esse trabalho da Cheat, com o estilo de jogo deles. E, de certa forma, é uma linha muito tênue que eu tenho que atravessar para deixar o estilo vencedor que eles já vinham tendo, compatível com alguns caprichos meus que eu imponho nos meus times e que eu trago de ideia, mas a gente está botando essa balança de uma forma positiva e hoje foi esse teste inicial, né, que a gente teve, pô, o teste mais forte, né, do campeonato, que são os bicampeões aí da temporada de 2023. Então, estou muito orgulhoso de tudo que eles trouxeram para esse jogo, não só dentro do jogo, mas também fora, né? O comprometimento, o respeito que eles tiveram um com o outro, a força para trazer quem estava um pouquinho triste ali durante o jogo, né? Que rola aquela queda de desempenho, aquele ombro mais caído, mas não, todo mundo estufando o peito todo momento, trazendo a respiração aí que o André Fukuda trouxe para a gente, nosso psicólogo. Então, toda a equipe está de parabéns, mas também temos que agradecer aí, além da torcida, que a gente sente, né, todo esse hype do chat, todo esse hype da torcida da Cheat, que era uma torcida mais humilde, né, e agora veste um manto muito poderoso do cenário de esportes. Então, agradecer esses torcedores, agradecer toda a estrutura que a Legacy proporcionou aqui pra gente, né, todos os equipamentos aqui Logitech que a gente recebeu para já começar a temporada hypado. E é isso. Obrigado, Dedão, obrigado, Gabi, obrigado, Fredão, obrigado, Codorna, obrigado, FP, obrigado, G. Toda a turma aí da Legacy, é nóis. Sabem que a gente vai vestir esse manto com muito orgulho. Tamo junto.